Olá, eu sou a Aline Sagrilo e hoje eu vim mostrar para vocês um passo a passo bem simples que pela primeira vez, acho que primeira, não sei, não tem nada a ver com EVA. Eu estou comprando uma máquina de costura e surgiu uma necessidade aqui de ter uma almofadinha daquelas de alfinete, a pincushion. Então, eu tinha esse potinho de vidro aqui, na verdade ele era da minha mãe, então isso tem muito, muito tempo. É um potinho era um hidratante corporal. Eu lavei ele, tirei, né, tudo que, qualquer resíduo que tivesse. Infelizmente a tampinha tá um pouquinho danificada aqui, mas isso aqui depois eu ajeito. Então, eu vi uma imagem na internet que me chamou a atenção e eu resolvi fazer. Vou estar usando essa estampa, que é a que eu estou usando em toda a parte de tecido aqui do meu ateliê. Eu usei a tampa de medida e deixei mais ou menos 1 centímetro, 1,5 centímetros de sobra em toda a volta. Cortei na medida da tampa um círculo, no caso aqui, de papelão Paraná. E vamos ver aqui se a minha ideia dá certo. Tá, eu peguei uma agulha com linha. Eu vou estar alinhavando em toda a volta, fazendo tipo um fuxico, né? Então, ó, nós vamos fazendo assim, por dentro e por fora. Por dentro e por fora. Eu tô usando uma agulha enorme, porque tô enxergando bem, mas não. Então, você vai fazer isso em toda a volta. Toda a volta aqui do seu círculo. No meu caso aqui, o meu círculo tem, acho que 11 centímetros e meio, se eu não me engano. Ok? Eu sempre, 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 sempre quis ter minha própria almofadinha de alfinete. Eu sou que desejo ambicioso, mas não é. É porque eu tenho aqui a máquina de costura da minha mãe, que é super, hiper, mega, ultra antiga. É uma máquina da Vigorelli. E eu tô mandando consertar. Porque de vez em quando eu preciso, né, de uma máquina e não tenho. Então, eu tô fazendo umas mudanças por aqui, ó. E eu queria mesmo fazer uma almofadinha de alfinetes. Então, ó, nós vamos fazendo isso. Vamos que vamos. Ok. Até chegar ali naquele ponto onde nós começamos. Você pode fazer maior ou menor, né, de acordo com o pote, né, que você for usar. E aí, ó, nós vamos fazer, vai ficar igual a touquinha para cabelo. Vamos colocar aqui dentro o círculo. Então, vamos vestir. Ó. Vou fazer. Vou fechar aqui, né? Dar um ponto para evitar que isso se solte. Na verdade, ele não pode ficar assim muito justo, né? Senão nossa almofadinha não vai ter volume algum. Deixa eu ajeitar isso aqui, que tá muito, muito apertado. O importante é o papel não sair. Ó. Isso até vou achar mais um pouquinho. Vou dar um
pontinho aqui pra finalizar. Cortar no dente mesmo, pra não perder o costume. Certo? De um dos lados, eu vou levantar uma pontinha. Vou pegar enchimento, no meu caso aqui eu tô usando a manta acrílica. Vou começando a preencher aqui e fazer a minha almofadinha. E aí você que determina se ela vai ficar muito recheadinha, pouco. Ela não pode ficar pouco recheadinha, senão quando você alfinetar aqui, ele já vai encontrar o papelão, né? Então, ó, vamos. Tá soltando aqui. Então, vamos colocar, aproveitar que soltou um pouquinho, e já vou colocar mais. Aqui. Vou botar aqui de um dos lados, eu vou botar um pinguinho de cola quente, pra ele não sair mais do lugar, senão não adianta. Notem que a experiência com costura é algo assim espetacular, né? Eu aprendo, eu sou nova. Então, vou dar uns pinguinhos aqui de cola quente pra esse bonito não ficar soltando do meu papelão Paraná. Você pode usar um papelão mesmo, só que aí vai ficar muito grosso. Eu preferi usar o papelão Paraná porque eu tenho papelão Paraná aqui em casa e porque ele é bem fininho, né? Então, não ia dar um volume extra aqui na tampa. Vou trazer aqui. Vou continuar. E aí, vou, ó, continuar com o enchimento, que agora eu acho que ele não sai mais do lugar. Então, coloco aqui. Não coloca demais também, senão o seu papelão vai ficar estufado e na hora de colar aqui na tampa vai ficar mais difícil, certo? Então, empurra para os lados, preenche aí como você acha que fica mais legal, para ele ficar todo na mesma altura, ou para ele ficar com o centro apenas aqui mais altinho, né? Bem simples. Agora eu vou terminar aqui de vestir meu fuxicão no meu papelão, certo? Esse lado aqui ficou meio magrinho, vou botar mais pouquinho. Levanta aqui a bordinha, só pra colocar mais um tiquitinho aqui. Fecho agora, ficou melhor. Agora eu vou passar aqui um tiquinho de cola quente pra fechar, prender. Ó. Assim. E aí você pode dar uma ajeitada pra não ficar muito franzido, muito repuxado. Vai ficar uma almofadinha assim, ó. Fofinha. Agora, você vem com essa almofadinha e vai colar aqui em cima. Eu vou passar a cola quente em toda a borda aqui do tecido. Vou passar aqui no centro também. Vou trazer aqui por cima e vou colar. Vai ficar assim, certo? Ó, fofinho. Aí você pode, ó, pegar aqui um
cordãozinho de pérola pra dar um acabamentozinho. Eu tô usando esse amarelinho. Você pode pegar, ó, o branco. Você pode usar uma fita. Essa fita aqui, organza, fita da Sinimbu. É muito linda. Você pode usar um grilo pompom. Ó. Vai ficar bem bonitinho. E aí você decora do seu jeito. Vai pegar aqui, ó. Carretilhos, botões. Você pode usar isso só para decorar, né? Ou realmente para utilidades essa. Põe os retrozinhos de linha. Carretilhas, botões, dedal e vai estar prontinho aqui a sua pincushion, a sua almofadinha de alfinete. Bom, espero que vocês tenham gostado. Eu vou finalizar a minha aqui com essa meia, com essa pérolazinha amareladinha. Um beijão. Se gostou, curte o vídeo, se inscreve no canal e compartilha. Beijão.